time Joe could do his ski. I'm ready to record it all. Zakopane. Como é que está a comida, gente? Amazing. Roxy, say something. So, let's go. Hello, I'm a queen. You're a queen. Where's my comb, please? Não há amigas merda.
Queres que eu filme aqui? Se calhar é melhor. Cima da outra carregar, não? Sim. Guys, até fixe que tapa, o menu está a tapar o telmo. Mas. Foda-se, mas. Para hoje. Mas espera aí, mas é vídeo, deixa-me dar a filmar. Está a filmar. Pois está. Pois que, mas. Então se quer, eu estou a nós. Cheers. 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 Isto é difícil, pá. Estava aqui uma coordenação. Beijinho no vídeo.